Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô acabando de sair de casa, hoje é o primeiro dia da Yumi. Tô tremendo aqui de medo. Mas, ia ter que chegar essa hora, né, dela ir pra creche. Meu coração tá apertado. Mas vamos lá, né? Eu vou levar ela e quando eu voltar eu falo com vocês. Vou mostrar ela um pouquinho pra vocês. Ela tá de blusinha e calça de moletom, como pediram. Coloquei um babadorzinho ali porque ela tá meio babando por causa do dente de trás. Mas vamos lá, né? Vamos vir, vamos. Hoje foi o primeiro dia de creche da Yumi. E aí, tipo, meu coração tá, ó, apertado antes de sair de casa. Tava até tremendo, sabe? De nervoso. Não sei dizer essa sensação, assim. É uma sensação horrível, sabe? E aí deixei ela na creche, né? Sei lá, ensinou, né? A professora ensinou todos os lugares que eu tenho que guardar as coisas. E aí eu guardei. E nisso, já uma outra pessoa pegou a minha filha e levou pra uma salinha, sabe? Onde as crianças ficam tudo esperando, sabe? Tipo assim, a Yumi acho que era a maior de todas, sabe? Mas era a única que tava chorando. E eu tava tentando acalmar ela, sabe? E tipo, meio que elas não deixavam eu acalmar minha filha. A minha vontade era de pegar minha filha e sair correndo, sabe? Falar que não queria mais e vir embora. Porque, desculpa aí que não era pra fazer vídeo chorando nem nada assim, sabe? Mas não tem como. Tem como aqui chegar aqui, porque eu quero, tipo, gravar, é um diário que eu quero fazer da Yumi, né, de tudo, né, tudo que eu puder, tipo, gravar dela, eu vou gravar, mostrar pra vocês, tá? As roupas tiveram que ser colocadas o nome, tá? Eu vou deixar a imagem pra vocês, que eu tava ontem, né, colocando um adesivo também, tá? Vou deixar a imagem também do adesivo aí pra vocês. E é difícil, gente, não é fácil não, viu? É difícil, não é fácil não, viu? Hoje ela entrou, tava marcado pra 8h30 e eu, como eu sei que ela vai sair mais cedo, então eu saí de casa, era 8h40, né? Então a gente chegamos lá 9 horas, tá? Fui de carrinho, porque vocês sabem que eu não tenho carro, né? Outra bicicleta e comprar uma cadeirinha também pra ela, né? Tô tensa, tô triste. Eu desejei muito ter a Yumi, sabe? Como toda mãe, assim. Eu achava que eu não podia ter filho. E foi uma escolha minha, ter a Yumi. E a partir disso, quando eu soube que tava grávida, então eu sempre quero fazer o melhor pra minha filha, sabe? O melhor. Me dá o melhor. O melhor que minha mãe não pôde me dar, sabe? Eu quero dar pra minha filha, tá? Não é nada de exagero, tá, gente? Porque vocês não sabem muito, assim, da minha vida, né? Tipo, um rosto bonito não define uma pessoa, tá? Não define. Isso daí pode tirar da cabeça de vocês, que não define, sabe? Então, assim, eu tive umas decepções com a minha mãe, mas hoje em dia eu até entendo, assim, sabe, ela, né? Entre aspas, né? Eu entendo. Mas esse amor que eu tenho, assim, pela minha filha é um amor, assim, que dói, sabe? Dá um nó aqui, assim, na garganta. Eu sei que é nova fase, uma nova etapa da vida dela, né? Mas eu sei que um dia ela também teria que ir pra creche, mas assim, tipo, minha cabeça também é muito confusa, sabe? Muito confusa. Eu acho, assim, que eu queria, assim, poder ter ficado mais com ela, sabe? Essa semana, são só 2 dias que ela vai, né? Então hoje é quinta-feira, então seria das 8h30 a 1h30, tá? Então, quinta e sexta ela vai, e aí semana que vem, porque é fase de adaptação, né?
Eu saí de lá da creche assim, aí eu me tava aos prantos, chorando, sabe? Querendo vomitar, porque ela chora, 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 até tipo vomitar, sabe? Quando eu vi aquilo assim, nossa, gente, uma dor insuportável, sabe? Explicação, não tem. É difícil, não é fácil, tá? É, pra muitos, muitas mães já passou por isso, eu sei que já passou por isso, sabe? E que dói, que depois você vai ver seu filho acostumando, tendo amiguinhos, brincando. Eu sei também que um dia chegar esse dia, mas assim, dói, sabe? A gente que é mãe, dói, a gente sente, sabe? E é uma dor assim que eu não sei explicar assim pra vocês, sabe? Parece que estão tirando ela de mim, essa é a minha sensação, sabe? É uma sensação muito ruim, sabe? Uma sensação de perda, sabe? Então, é por isso que eu decidi gravar. Eu vou... hoje eu levei o futon dela, né? Não precisava levar o futon. Então eu trouxe de volta o futon. Aí segunda-feira eu vou levar. E na sexta-feira eu trago de volta, né? Deixei uma bolsa lá, né? Com as coisas dela. Aí tudo assim, tem uma prateleira só pra ela, sabe? Tipo uma prateleira assim, ó. Igual tipo essas daqui assim, ó. Sabe? Então tem uma caixinha. Coloca as fraldas, você coloca o lenço, né, de papel, você coloca as mudinhas de roupa, as meias dela, e tudo tem que ser com o nome, tá, gente? Fralda também tem que ser com o nome. O tênis dela também tive que colocar o nome atrás, tá? Parte do futon, ela falou que não é uma salinha, assim, onde que eles dormem, né, no futon, o horário do, assim, do Hirunê, né? Então... lá eu não preciso entrar, né? É só dar o futon pra ela, que ela guarda o futon. Copinho também, gente. Copinho com canudinho, se a criança toma com canudinho. Tudo tem que colocar o nome, tá? Toalhinha, garfo, colher, tudo tem que colocar o nome, tá? Oi, gente. Tô saindo de casa. Eu tô na rua. Vou buscar a Yumi. Vamos ver como vai ser a reação dela quando me ver. Voltando da creche, passei no mercado. E olha por onde que eu tô passando. É sinistro, né? Quase em todas as partes aqui onde a gente mora, sempre tem um cemitério, né? Não sei se dá pra ver, ó. Olha! Colocou? Coloca? Não, em você. Ai, que gatinho! Tinha. Deixa a mamãe ajudar. Deixa a mamãe ajudar. Ai, que gatinha. Manda um beijinho. Ai, que gatinha. Achou. Ah, tá da cor do pulo você. Gente, então vou mostrar as coisas, tá? Que eu comprei na farmácia. Não foi no mercado, não. Na farmácia, tá? Rapidinho. Então foi isso, gente, que eu comprei, ó. Esse daqui, ó, iogurte, uma Sprite, comprei. Aí eu comprei esse negócio aqui, ó, pra lavar a máquina dentro, tá? Porque já faz uns 3 meses que eu usei o produto e preciso de novo, né? Um molho de salada antes que ele me entrega. Como que fala? Cebolinha, tá? Cebolinha assim, congelada. Comprei esse refil aqui, ó, desse produto aqui. Refil também do ralinho, tá? Aí aqui é pro banheiro, refil também pra colocar no banheiro, tá? Aqui eu comprei uma bolachinha pra Yumi, tá? Eu sei que é pra bebezinho, mas eu acabei comprando dessa. Comprei essa bolacha aqui também, dando também pra ela. Aí ela pegou esses docinhos aqui, ó. Ela pegou esses docinhos aqui, ó. Esse... e esse daqui, ó, ela pegou. E mais esse daqui, ó, que também ela pegou. E aí eu peguei pra ela, peguei essa bolachinha aqui, tá? Eu peguei duas dessa daqui, de chocolate. Peguei um pão de Kelps. Não sei se é tão doce como o... não sei se é suco, sei lá o que que é, mas eu não gosto, tá?
Eu até comprei um pão pra experimentar. Aí comprei duas meias chiquinhas dessa daqui, que foi 148. Ela gostou dessas bolas aqui, pediu. Comprei esse canudinho aqui, ó, pra ela tomar as coisas. E como o Yakult vem pouco e às vezes falta, eu comprei esse daqui, tá? Que aí dá pra cortar. Essa gelatina, tá? Uma bucha, dois creme de leite, porque eu vou precisar. Comprei esse Miracocô aqui pra me experimentar, pra ver se é bom. Igual o da Morinaga, sabe? Só que ele é de outra marca. Tá? Ele é essa marca aqui, ó. Bombom. E um sucrilho. Peguei um sucrilho desse daqui. Dois pacotes de banana. Um leite de amêndoas. E essa bolacha de koala de morango e de koala de chocolate. E uma bolacha de chocolate também. O da mini é de morango, né? Então é esse daqui, tá? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá? Eu vou dar atenção agora pra Yumi, porque ela acabou de chegar da creche. Então quero apertar muito ela, quero dar muito beijinho, brincar com ela agora. Só quero sentar e brincar com ela, tá? Matar minha saudade. Tô pensando em colocar a piscina ali do lado de fora e colocar uma água morninha pra ela brincar. Então é isso, tá, gente? Desculpa meu chororô aí, mas não teve jeito, tá? Agora eu tô mais aliviada, é 2:30 PM, tá? Ela saiu 1:00, então a gente passou na farmácia, comprou algumas coisinhas e veio pra casa. E agora eu tô feliz da vida, né? Haja coração amanhã, né? Então, tchau, gente. Fica com Deus.